aí, meus queridos? Estamos aqui com uma picape Nissan Frontier. Essa aqui é a 2014 e olha a capota top de linha que nós colocamos aqui. Uma lona bem reforçada, original de fábrica, top de linha. Não precisa furar, adaptar e nem nada. E a lona, um pandeiro, fica bem esticadinha aqui. Vou mostrar para vocês aqui o manuseio dela, que é super simples. Aqui abrimos a capota para você ter o acesso na abertura. Se sua tampa tiver fechadura igual essa, já é uma segurança também, porque a capota ela só abre após você abrir aqui a tampa. Então você tem um recurso de segurança aqui na parte de trás. Eu tô com uma mão só, gente, para manusear. A outra eu tô segurando a câmera, mas ó, puxou o cabo de aço aqui, ó, ela já libera a parte traseira. Repara que aqui, ó, os cantos, as cantoneiras são todas em alumínio. Então, a durabilidade é bem maior. Ela é ligada aqui num cabo de aço, que nós puxamos aqui, e é onde ela faz a abertura da trava, né, da parte traseira aqui. Tudo que fica em contato com a caçamba é emborrachado. Então, ó, tudo de borracha, não fura. Ela tem essa peça aqui, o sargento, que prende aqui, segura a estrutura de alumínio. Ela vem com as barras transversais, são duas, que mantém a lona bem esticadinha. Essa lona aqui é bem reforçada, ela é tramada aqui, bem reforçada, então ela não empena, ela não embarriga, né, em tempos de chuva ou coisa assim. Ela sempre mantém a lona bem encaixada, bem tensionada. E aqui ela tem esse detalhe, né, emborrachado, que ele entra dentro da estrutura. Então, para fechar, é muito fácil de manusear. Também você pode enrolar ela toda e prender ela aqui junto da cabine. Então fica o espaço total aqui da caçamba para você utilizar. E se precisar tirar toda a lona, só soltar esses quatro sargentos, né? Com uma chave torque. Tem uns modelos que vem com chave 10, né? E é bem fácil. E é isso aí. E para fechar, vem aqui, encaixa as duas pontas no local aqui, na trava. Encaixou as duas pontas, faz a alavanca, fez a alavanca, já travou. E aí, vem aqui nas laterais, trava e ó, esticadinha, fechadinha, bem esticada e pronto para você fazer aí sua viagem, para proteger as coisas dentro da caçamba. Eu fiz uma vedação bem legal, ó. Pode ver que a vedação dela é show de bola. Veda bem e tá feito. Capota marítima para Nissan Frontier. Essa aqui vai de 2008 até mais ou menos 2015, mais ou menos. E precisar de outros acessórios, temos Santo Antônio, temos engate, tranca-tampa, elétrico, estribos, friso lateral, película filme, central multimídia e muitos outros produtos. Beleza, galera? Vou finalizar o vídeo. Espero que tenham gostado do vídeo. Vou deixar nossos contatos aqui de Facebook, também de Instagram e nosso contato do WhatsApp, onde passamos orçamentos, tiramos dúvidas e é só falar com a nossa equipe. Galera, agradeço muito por assistirem o vídeo. Não esqueçam de clicar no joinha e até a próxima. Valeu!